com imagens diretas aqui da quadra do Manteigão, aqui na Avenida JK, em Luiz Eduardo Magalhães. Estamos de volta para você poder acompanhar com a gente a partir de agora as emoções do futsal masculino Série Ouro de Luiz Eduardo Magalhães. Vamos lá para as emoções de Santa Cruz e Caroço, abertura da Série Ouro. Quem tá com quem? Eu fico com um Caroço. Vamos lá então, como é que vem um Caroço para a quadra? Pronto, vamos lá. Caroço vem com um Gil, 21 Ézio, 11 Irecê, 16 Rivaldo, 10 para Thiago, 17 Dudu, 20 Roney, 7 Ratão, 19 Manula Delícia. Ah, meu Deus do céu. É coisa, viu, Douglas? 9 é o Drives, 6 o Felipe e o 15 é o Kennedy. A equipe é chefiada aí, né? Delegada pelo Josias Fred. Ah, quer dizer que o 19 é o Manula Delícia. Delícia, é brincadeira. Sai daí, Manula. Vai Que lá, é Chico, isso? esse chamou fala delícia. É, Manula Delícia. Só faltava essa, hein, Douglas? É. Mas para fechar aí essa primeira rodada. Que é isso? Douglas, o Santinha com Rangel número 1, Manchinha 15, Gamarra 14. Alguns jogadores deixaram, né? O Chiquinho deixou. Aliás, o Chiquinho jogou no Caroço ano passado, né? O Silas não tá no Santa Cruz esse ano. Então, Rangel 1, Manchinha 15, 14 Gamarra, Michel meia dúzia, o Tacadinha camisa número 13, 11 Mateuzinho, 16 Jamerson, 9 para Cinho, 10 o Revelation, 7 Valber, 3 para Jailson, 4 Neném e 2 para Gustavo. Como você viu aí, não tem nada de delícia, né? É, o árbitro que vai apitar esse jogo aí é o Juscelino e também o Leomir. O Michael fica na mesa nessa partida. Ô, Manula Delícia, você vai assistir depois esse vídeo, né, Manula? Ele tá rechonchudinho, viu, Sai Douglas? daí, Mas não vou Manula. fazer isso não, que por conta disso quase que Chico arruma uma briga, viu? É, deixa ele. Quase dava confusão. O Jeder, viu, Douglas? É o comandante do Santa Cruz. Muito bem. As duas equipes ali para aquela última corrente, aquela última conversa. Quase tudo pronto, vai rolar a bola aqui no ginásio Manteigão, em Luiz Eduardo Magalhães. Bom público acompanhando essa noite de futsal. E aí, oi, você que não é inscrito no nosso canal ainda, se inscreva aí no nosso canal, ative o sininho para você não perder nada. Já chegamos a 13.151 inscritos no YouTube. Já tem muita gente com a gente, hein? E lá no Instagram, galera, eu quero aproveitar a audiência e compartilhar com vocês. Batemos a meta, né, a marca de 100 mil seguidores no Instagram. É uma marca muito bacana. Não imaginava que a gente ia chegar nessa marca tão rápido. Desde quando a gente começou a fazer o trabalho de divulgação de lances de futebol, de gols, né, de lances engraçados do futebol. A galera que curte esse conteúdo engajou, né? Começou a engajar, compartilhar, curtir, comentar. E muita gente foi chegando. E foi chegando gente, foi chegando gente. E hoje nós batemos a marca de 100 mil seguidores no Instagram. Muito obrigado a todos que fizeram essa marca acontecer. Muito obrigado mesmo, de coração. Segue o líder, canal Douglas Batista. Seguimos, né? Isso é que eu chamo de delícia, viu, Douglas? Ai, delícia! Aí sim é delícia. É, Manula. Vão pegar no seu pé, viu, Manula? E não é só nós, não, viu? A galera da live aí também pode comentar, viu? Abraço pro Cosmo. Boa noite, Douglas. Tamo junto, Cosmo. Vai comentando aí de onde é que você tá acompanhando a nossa transmissão. Série Ouro de futsal, a partir de agora na tela do canal Douglas Batista. A gente vê algumas questões, é o Neném, né, que é também conhecido como Zoinho, mas apelidado agora de Neném, né, Douglas? Tem mudado aí o Zoinho, depois, né, há algum tempo agora o pessoal chamando ele de Neném, não mais de Zoinho, né? Que é isso, rapaz? Sei se eu tô errado, né, Chico? Me É, corrija se agora, eu estiver errado. as duas equipes também com uniformes parecidos, né? Exatamente. O branco aí do e vermelho do Santa Cruz, o branco e preto aí do Caroço. Ah. Mudança mesmo só no short, né? É, só o short que acaba destacando um pouquinho ali. Até o meião é branco, né, das duas equipes. Mas vamos batizar, já está batizado como Zoinho, rapaz. É ruim chamar de neném, né? É. Isso. Bom, mas aí se foi um pedido do jogador, né, do Vamos atleta, vamos respeitar, né? respeitar, né?
Mas realmente ninguém conhece como Neném, né? Exatamente. Fiquei até na dúvida. Eu digo, deve ser o Zoinho, porque eu vi algumas pessoas chamando ele de, né? Vi alguns atletas chamando ele de Neném, né? Vamos chamar de Zoinho, porque senão ele vai processar a gente. Eu tô achando também. Ele não é mais Neném, né? Não, mas acho que vocês estão confundindo, hein? Porque vocês não me passaram, mas o Neném é do Santa Cruz, gente. O Zoinho é o 4 do cara. Sim, verdade. Ô, Celso, assim o meu coração não aguenta. É o Celso bagunçando tudo hoje aqui, rapaz. É verdade, verdade tudo. Mexe na bola o caroço e vamos pro jogo. Aí o Zoinho, ó. O Neném tá do outro lado, viu, gente? Zoinho, bola lá, lá no meio, já buscando ali o camisa 10, que é o Thiago. Recupera ali o Santinha. Gamarra. Mateuzinho. Rafael Rebolation lá do lado direito. Ele volta novamente com o Gamarra. Pressionado ali pelo Michel. Olha a chegada do Santa Cruz para fazer o primeiro! Gol! É do Santinho! É Rafael, Rafael Rebolation! O lançamento do Gamarra pro Rafael Rebolation, a bola veio, ele bateu de primeira, a bola foi morrer no fundo da rede! 1 pro Santa Cruz, 0 pro Caroço. Que caroço, viu, Douglas? Que caroço ruim de chupar, viu, rapaz? O Rebolation pegou na veia ali, sem chance pro goleiro da equipe do Caroço. O Gil nada viu, viu? Só ficou olhando a bola morrer mansamente. Aliás, morreu, mas morreu com muita força no fundo da rede aí do goleiro Gil. Rebolation não tem nada a ver com isso, abriu o placar pro Santa Cruz. 1-0 em cima do Caroço, Douglas Batista. 1-0 para a equipe do Santa Cruz. Rafael Rebolation bateu. Bola ficou com o Thiago. Tenta a jogada lá com o Irecê. Melhor para o Mateuzinho. Deu um toquinho. A bola saiu. Lateral que favorece a equipe do Caruso. Felipe. Zoinho. Recebe ali o Felipe. Zoinho de novo com ela. Irecê. Fazendo o trabalho de pivô. Esperando a ultrapassagem. Ninguém passou. Ele acabou perdendo. Eita, Luiz Eduardo Magalhães. Assim o meu coração não aguenta, meu garoto. Calma, Chico. Calma, Chico. O Lalau. Esse Chico do Vale. Sei não, viu, rapaz. Uma jogada dessa aí, o cara tem que falar isso mesmo, não? Que isso, rapaz. Olha o Zoinho. Tentou sair jogando. Olha o Mateuzinho, recuperou, vai fazer Gil, sobrou. A bola bate na marcação depois do chute ali do Gustavo. Na vacilada do Zoinho na saída de bola, hein? Thiago. Olha lá, vacilou de novo o Zoinho. Mateuzinho de calcanhar pro Rafael Rebolation! Bate cruzado, a bola vai pra fora. E o Santa Cruz vai emplacando pressão aqui pra cima do Caroço. O pessoal tá pedindo aqui, né, pro pessoal do Zoinho, né? Abre o olho, Zoinho, abre o olho, porque o jogo tá rolando, viu? Bola aqui pro Gamarra. Douglas. Diga lá, Celso. Fazendo só uma correção aqui, né? Que o Zoinho que a gente tá vendo com a camisa número 4 não foi passado na lista, viu? Na lista que foi aqui apresentada a mim, o Chico. Por isso que nós ficamos nesse dilema aqui. O Zoinho estava ou não estava na partida? Comeu mosca, né, Douglas? Os repórteres comeu mosca. Literalmente. Gustavo. Tá descontado porque é início de temporada, viu? Vamos perdoar. É. Aí o Rebolation, capitão do Santa Cruz. Mas quem não tá perdendo é o Santa, né? O Santa tá emplacando. Vai lá, Du. 1 pro Santa, 0 pro Caroço até aqui. Mateuzinho. Abre aqui na esquerda. Rafael Rebolation. Aí o Gamarra. Deixa com o Mateuzinho. Rebolation de novo. Mais uma vez o Mateuzinho. Quarteto aí do Santa Cruz vai trabalhando bola, vai tocando. Gamarra. Bola no meio. Gustavo. Rafael Rebolation. Mateuzinho. É habilidoso o Mateuzinho. Puxou, perna canhota. Chute pra fora! A bola passou à direita ali do goleiro Gil. Zoinho. Caroço vai tentando ficar um pouco com a posse de bola, porque o Santa Cruz é com a marcação um pouco mais alta. E você vai percebendo que o Caroço tá tendo dificuldade pra sair jogando. É de falta ali o Irecê. O árbitro disse que não foi nada. Felipe. Thiago, devolve, Felipe. Zoinho.
Toca errado, recupera Rafael Rebolejo. Boa bola para o Gustavo. Acabou escorregando aqui o Gustavo e fez falta na sequência. Falta do Gustavo, falta que favorece a equipe do Caruso. Escorregou e fez a falta, né? Acabou atingindo ali o zoinho número 4. Já vai para a cobrança, Du. É isso. Abraço pro meu amigo Ney. Grande Ney. Que saudade que você faz pro nosso futsal, viu, Ney? Grande abraço para você. Todo sucesso do mundo agora na beira da quadra, né? A gente sabe que o Ney vai começar esse trabalho de técnico aí também. Fiquei sabendo aí das informações, hein? Recebeu o convite de time lá de Barreiras. E a gente vai desejando boa sorte também pro Ney, que tem uma grande, uma linda história no futsal regional. Mateuzinho. Gamarra. Pressionado ali pelo Irecê. Melhor para Irecê. Bola sai lateral pro Caruso. Aliás, o árbitro deu falta, né? Falta não, lateral, né? O Irecê queria falta, o Juscelino falou: epa, volta aqui. Só em. Deixa a bola com o Ratão. Na sua primeira participação aqui no jogo. Zoinho de novo. Irecê. Carrega lá na ala esquerda. Tenta o um chute cruzado. A bola sai, vai para fora. Reposição lá para o goleiro da equipe do Santa Cruz. Parece que é o Giannachini, O goleiro, né? Giannichini no Isso gol. mesmo, tá certo. Giannachini no gol. A gente vai trazer algumas peças, né? Também não foi passado o Giannachini pra gente, viu, Douglas? A gente vai É. corrigindo aqui, pedindo aqui cautela também da galera quando vai passar, a escalação passar certinha, né? É verdade, né? Facilita o nosso trabalho aqui. Exatamente. Nós soubemos aqui que a gente, pelo hábito aqui de trazer as informações, então ficou fácil, mas. É, fala aqui. Abraço aqui pro Marcones. Também tá comentando aqui. Valeu, Marcones. Marcones Ferreira é o Queen? Se for o Queen, me fala aí, pelo amor de Deus, rapaz. Mateuzinho. Bola com Gamarra. Aqui do lado esquerdo. Passe errado agora do Gamarra. Você vê que o camisa 4 se movimentava aqui para pedir, né? Da equipe do Santa Cruz. O Neném. Agora sim o Neném tá em quadra, hein? Zóio. Ratão. Drives. Faz o trabalho de pivô, como faz bem o trabalho de pivô ali, o Drives. Irecê. Recebe aqui do lado direito. Deixa a bola com o Ratão. Chega bem na marcação ali o Mateuzinho. Último toque dele. A bola vai para fora. Lateral já cobrado. Drives. Olha como o Drives consegue fazer muito bem esse trabalho de pivô, né? Por conta da estatura também do Drives, ele é alto, forte, né? Acaba ajudando. Exatamente, Douglas. A gente sempre chamamos a atenção para o Drives, né? Faz esse bom trabalho, chega ali, chute forte também, né? Tem presença de área, imponência ali na área, né? Lá vem nova. Eita, parou! Parou. Falta do Ratão ali em cima do Rebolation. O Ratão deu uma ratada, né? Aquela ratada, não foi, Chico? Uma raquetada, não? Ou uma rateada também. Rateada. É o rateada. Ô Queen, um abraço do tamanho do Brasil para você, meu amigo. Já conversei com você no privado, mas estou doido para te ver pessoalmente quando você estiver aqui no Leme, para a gente poder trocar aquela ideia e a gente poder se abraçar fortemente. Desejo muita sorte, muita boa recuperação para você, meu amigo. Que você possa passar logo por essa, eu tenho certeza que você vai passar. E não é só eu, não, tá? Toda a equipe aqui do canal Douglas Batista, todos os desportistas de Luiz Eduardo Magalhães que desejam boa recuperação para você, Queen. Jogo parado aí. Parado ali para dar uma bronca, né? O Juscelino dando aquela bronca, aquela apagação no Josias. Josias foi reclamar. E aí o Juscelino disse: olha, muita calma nessa hora. Escanteio para o Santa Cruz. Rebolation recebeu, bateu! Gol! É do Santinho! De novo ele, Rebolation! Do meio da rua, deram espaço, ele bateu e a bola foi no cantinho! 2 para o Santa Cruz, 0 para o Caroço. Aí não pode, né, Douglas? Deixou ele, né, livre, leve e solto
para marcar. Mais uma vez, o Rafael, que tem um chute forte, preciso, no canto ali, nada pode fazer o goleiro Gil, a não ser buscar a bola no fundo das suas redes, né? Mais uma vez, paga aí pela displicência a equipe do Garoço, deixando o Rafael Rebolete sozinho livremente, né, Chico? O técnico Josias recebeu, inclusive, cartão amarelo. Ele reclamava muito do lance, né? Ele achou que não foi ali esquinado e ele sentia realmente o perigo, né? 2-0. E aí o Mateuzinho vem. Boa bola pro Neném. Puxou, perna direita, ajeitou. Bola com o Gamarra. Abre de novo com o Mateuzinho. Volta com o Neném. A bola bate em cima ali do Ratão. Vai pra fora, escanteio. Vem de novo Santa Cruz. Mateuzinho. Acabou perdendo. Aí o Irecê pode puxar contra-ataque agora pro time do Caroço. Bota na frente o Irecê. Pede falta. O árbitro disse que não foi nada. Se jogou ali o Irecê. Recebeu ali um contato ali com o Rafael Rebolation, mas o árbitro não disse que não foi falta. Vai deixando aí o seu like, se inscreva aí no nosso canal e ativa o sininho para você não perder nada. Aí o Mateuzinho. A bola sai, lateral que favorece lá a equipe do Santinha. Gamarra. Aliás, Neném, né? Esse é o Gamarra. Encara ali o Ratão. Segurou. Bola mais atrás com o capitão Rafael Rebolecha. Só o primeiro tempo. 2 para o Santa Cruz. 0 para a equipe do Caroço. É Mateuzinho. Rebolation. E uma observação aqui, viu? Nós atentamente, eu e o Chico do Vale, o placar tava 1-0, né, Chico? Por pouco não continuava 1-0, mas é 2, né? Tava 2-0. Eu pensava que eu tava lá em casa ainda. 2-0 pro Santa Cruz. Pois é, porque o pessoal ali da mesa, viu, Chico? É, Douglas comeu, vai lá. Olha o Santa Cruz chegando de novo com o Rebolation, chegou ali o Zoinho. O pessoal da mesa ali deu uma comida de mosca, viu? E o Zoinho pagou geral pro Ratão ali agora. Neném. Rebolation. O Rebolation, Sean, Rebolation. Domina. Que isso, hein, Rebolation? De letra. Chegou rasgando agora ali o Zoinho pra cima do camisa 7 da equipe do Santa Cruz, que é o Valber. A bola saiu, é lateral. Já cobrado. Giannichini. Você não vai falar do apelido do homem, né, Eduardo? Oi, Douglas. Não vai falar do apelido do homem, né, Duval? Exatamente. Deixa o homem ser feliz. Nada a declarar, né? Nada a declarar. Aí o Valber tentou a virada, a bola voltou pra ele. Neném. O Valber vai passando, Neném puxou. Tá sozinho agora. Abre na direita com o Gamarra. Sassaricou ali o Gamarra, voltou mais atrás com o Manchinha. Olha o Gamarra, conseguiu passar, mas passou com falta. Falta do Gamarra em cima do Rivaldo. Tá em quadra ali também o Rivaldo, camisa 16, pedindo de tempo técnico. É, o Josias pediu ali tempo para acertar a equipe, tentar ajustar. Vai pegando 2-0, pegando um sufoco danado. Já poderia ter 4-5 ali, viu? Pegando um sufoco danado a equipe do Caroço. Vamos lá, abraço aqui pra galera que tá comentando aí na live. Yara Santos, Silas Brasileiro. Valeu, obrigado aí pelo carinho, Silas. Cosmo, também o Maranhão. Thiago Santos, o Marco Santos, o Queen. William Silva, o nosso amigo Ney, o Pedrão, Pedro Matos, o Xandão também está por aqui, com o nosso amigo Rosimar Grinaldo, chefe, e também o Genildo Salles, a galera está aí interagindo com a gente. Muito obrigado aí pela sua companhia, pela sua audiência. É gostoso demais fazer a transmissão do futsal e com a sua audiência fica ainda melhor. Faltou o Canu, viu, Douglas? Canu, não vi ele aqui hoje. Ele está de plantão, né? Deve estar de plantão, deve estar. Ele não falta. O Canu que faz parte da diretoria do Santa Cruz, né? Max Miller dizendo, hoje na quadra, amanhã é velocidade. É isso, viu, Max? Amanhã tem a primeira etapa do ano do Campeonato Baiano de Velocidade na Terra. E aí, quem será o campeão esse ano, hein? Rebolete tá bem demais, viu, Ney? Aliás, ô Ney, já que você tocou no assunto aí do Rebolete, já eu falo a resenha. Olha só, o Drives ajeitou pro Rivaldo. Chegou bem, proposital ali o Gamarra. Joga a bola pra fora, escanteio. Eu tô fazendo um treino físico, né? Na semana, pra ver se eu consigo
retomar a condição física para jogar uma bolinha, né, rapaz? Porque fui jogar bola essa semana depois de 5 anos parado, meu amigo quase tive um infarto. Lá vem o Rivaldo, ó, bateu fraquinho, sobrou! Acabou rebatendo ali o Giannichini, quase que o drive chega. E aí eu tô fazendo um trabalho físico, né, com o meu amigo Felipe, que é treinador ali da Escolinha Carilli, e também faz esse trabalho de forma específica. Tá com personal, hein? Tô com personal, Felipe, rapaz. 3 vezes na semana, suando bastante para ver se consegue retomar o ritmo. E aí o Rebolation chegou em mim essa semana, do Vale. Aí falou para mim assim, Douglas, tô acompanhando você lá, hein, nos seus stories, tô vendo que você tá focado. Quero participar desse treino físico também, bora? Eu falei, fechou, meu amigo. Só que ele queria mais cedo, né? Mais cedo não tinha como. Mas agora eu vou te falar, vendo o Rebolation jogar na quadra voando desse jeito, eu vou até falar com ele depois, viu, do Vale? Ô, Rebolation. Eu tô fazendo treino físico, mas eu tô num patamar bem abaixo da sua condição, meu amigo. Calma aí. Não dá pra me aguentar desse jeito. Aí eu vou ficar até envergonhado de fazer o treino físico lá, rapaz. Parou aí. Falta do Drives. Ele tá com o motor de Uno de escadinha, né? É, Douglas, aí fica difícil, né? Aquele Uno invocado da escadinha pra que ganhe todo mundo. Você tá doido. Ô, Cosmo, não adianta apagar a mensagem não que eu vi, viu? Eu li antes de você apagar a mensagem. Que é isso, Cosmo? O Cosmo tá dizendo que eu tenho que jogar no Master. Isso é feio, Cosmo. Que é isso? O Mauro não chegou na idade ainda não, viu? Calma lá, viu? Lá vai Rivaldo. Tenta o passe lá com o Drives. Fez o giro, o Drives fez o toque pro gol. Pra defesa lá do Giannichini. Tava ligadaço lá o camisa 12. Rivaldo faz a cobrança. Bate ali em cima da marcação do Manchinha. Lá vem de novo o Caroço. Rivaldo, boa jogada do Rivaldo, é falta. Saiu bem ali do Manchinho, o Manchinho deixou a perna, é falta que favorece o Caroço. É, falta, e dali é bem. É, Douglas, eu me lembro aí, você entrar em campo ou em quadra fora de forma, vai fazer feio igual meu amigo Café, né? Ah, não, pelo amor de Deus. Que rebaixou o Bahia. Bahia nunca mais. Essa comparação do Chico aí, viu Douglas? Agora, diminui o cachê, viu? Ô, Chico, você lembrou desse lance do Café? Eu tenho uma curiosidade sobre esse lance. E a Darlene é minha testemunha, que ela sabe disso. Já eu falo, porque tem falta do Caroço, ó. Lá vai Ratão, bateu o Giannichini! Faz a defesa completa ali, a zaga, a bola vai pra fora, é lateral. Já eu falo dessa resenha aí do Café, vocês vão entender. Zoinho bateu, em cima ali do Neném. Vai machucar o Neném. Bola foi pra fora. Rivaldo. Boa jogadinha, Rivaldo. Falta, né? Foi falta. E sai ali meio que manquitolando, né? O Rivaldo sentindo bastante, viu? Manquitolando é boa, viu? É. Essa expressão eu vou te falar, viu? Fala o manco do Pará. Ó, naquele jogo lá que o Café fez o gol contra do Vale, você lembra, né? Lembro. De cabeça. Ele tava na posição do lado direito. Exato. E virou a cabeça. E a bola foi morrer no canto direito. Ó, naquele mesmo dia, fatídico dia. Ele chegou antes, mais cedo lá. Já eu falo. A Dali já tá rindo aqui. Segura que já eu falo. Diz que ele comemorou e tudo. Rapaz do céu, que desespero. Lá vai o Drives. Bateu em cima ali do goleiro Giannichini. Já tenta a ligação direta. E deu certo. Olha o Manchinha! Ele tentou por cobertura pra pegar o Gil ali. Só que a bola pegou na canela, né? A bola foi direto pra fora. O Café chegou em toda marra, viu, Duval? Lá. Olha, hoje eu vou jogar. Eu falei, vai ter gol, hein? Vai ter gol, hein? Vai ter gol, Café? Aí eu virei pra ele e falei assim, Café, olha lá, viu, Caroço? Olha só a jogada, pode pintar a Giannichini 2 vezes! Salva o Santa Cruz ali, o goleirão Giannichini. Passe errado, o Rivaldo no meio de quadra, tenta tirar a marcação, recupera a Gamarra, boa bola pra Manchinha, pode pintar, bom momento, lá vem o Santa Cruz, zoinho por baixo, deu um toquinho, a bola bateu no Manchinha, foi pra fora. Só pra completar, né? O Café chegou falando, vou fazer gol. Virei pra ele, seu Café. Só não vai fazer gol contra, né? Não foi, Dali? Rapaz, que boca miserável essa minha, viu? Porque aconteceu o cruzamento, ele foi lá cabecear e cabeceou pra dentro das próprias redes, não vale? Isso aí. Aí não vai, viu? Tá ligado? Ah, tá ligado. Boca de contenda, né, Douglas? Boca de contenda é boa. Golaço, né? Golaço. Disseram que ele chegou a comemorar. Rapaz, ele fez uma pose, Douglas. É porque eu tava focado mesmo, porque a bola tava pra área, eu tava de frente pro lance. Ele fez uma pose, rapaz. Ele subiu, foi no terceiro andar e de cuca legal rebaixou o Bahia.
É, rapaz, que isso. O Adi até hoje tá zangado. É, tanto que ele foi expulso até da diretoria, viu? Rapaz. Colocou o Felipe Muniz, né? Colocou o Felipe Muniz. Felipe Muniz, que é o Felipe não joga, né? É, pelo menos fica ali de lado de fora, não né? Não corre o risco. É, não tem esse erro, né? Alô, Xandão! Tá dizendo obrigado pelas palavras, mano. Não tem, né? Palavras, como é que é? Obrigado pelas palavras, mano. Pedro Matos, né? Mas tem... Tiveram outros pivôs aí melhores que eu. Tem o Radinho. Que isso, hein? Agora você me lembrou aí dessa época da seleção de Len. Radinho. Alô, Piu Piu, né? O Patrício. O Abidias. Rapaz, mas já teve tanto jogador passando por aqui, hein? Grande abraço aí pro Xandão. O Paulo Cleito tá dizendo aqui, ó. Chico do Vale, comentarista show. Grande Paulo Cleito. O Paulo Cleito foi profissional, viu, Douglas? Ah, foi? Foi profissional. Lá grande no estado do Tocantins. Grande Paulo Cleito. O Xandão é aquele mesmo, né? É ele mesmo, Alexandre, mesmo Xandão. Matador. Matador, matador. Fez gol demais também nos últimos campeonatos de futsal aí, viu? Joga fácil. E em campo também, né? Eu me lembro de um jogo aí que ele só faltou chover. Rapaz, o Xandão já salvou a seleção de Len já, hein, em campo. Eu me lembro. Falta que favorece a equipe do Santa Cruz. Jailson. Lançamento. Voltou. Recupera aqui o time do Caroço. Vem contra-ataque. O passe do drive zero para o Rivaldo. Foi um pouquinho adiantado. O Rivaldo não conseguiu chegar. Ficou na bronca ali o Drives, né? Esperava que o Rivaldo tivesse um pouquinho mais à frente, mas foi um pouco forte para o Rivaldo, que não conseguiu chegar na bola pelo Caroço. A impressão minha ou o jogo deu uma mornada, hein? Deu sim, deu uma mornada. Tudo que a gente, né, tá aqui conversando, trocando figurinhas, eu e o Chico do Vale, igual na época da escola, né? Trocando figurinhas, Chico. Na quinta série. Essa quinta série não sai de vocês dois nunca. Sai. Aí, ó. Lá vem o Caroço. Ratão pra fora! Mesmo desequilibrado, ele conseguiu bater forte, bateu cruzado, a bola passou por toda a extensão da área do Giannichini. Gamarra. Abre na direita, Jailson. Vai tocando bola a equipe do Santa Cruz. Valber, deixa a bola aqui com Gamarra. Recebe ali o camisa 7. O Valber deixa com o Jailson. Passe do Jailson. Passou, conseguiu chegar o Gamarra na linha de fundo, brecou, segurou mais atrás, Manchinha bate em cima do Zoinho. E a bola sai à lateral, favorecendo o Santa Cruz. Por enquanto, 2 para o Santinha, 0 para o Caroço. E vem chegando mais organizado o Santa Cruz, né? Desde o início do jogo, com maior organização, o Caroço até tenta algumas ações, mas a equipe do Santa Cruz é mais efetiva e organizada, né, Chico? É, o time... Tem mais conjunto, né? A gente observa que os jogadores, eles estão disputando aí alguns campeonatos, algumas competições, estão treinando, tem um entrosamento. O técnico Jeter, ele tem uma base, né? E essa base aí, ele tem mantido no campo e também no futsal. Teve chapéu amarelo ali, viu, Douglas? Já, já você confirma. Vem, Gamarra. Sai do gol, Gil! Pra salvar o Caroço. Vem de novo agora o Caroço, Zoinho abriu na direita, termina o primeiro tempo. Amarelou pra quem, hein, Celso? O Valber, né, camisa número 7 da equipe do Santa Cruz, acabou tomando o cartão amarelo ali das mãos do Juscelino, né, que não pensou duas vezes e foi lá e deu cartão amarelo pra ele, chapinha amarelo pro Valber, número 7 da equipe do Santa Cruz. Final do primeiro tempo, vamos ver com quem os nossos repórteres conversam agora pra falar um pouquinho sobre essa primeira etapa. Por enquanto, vitória do Santa Cruz, 2 para o Santa Cruz, 2 gols de Rebolation, 0 para a equipe do Caroço. Será que o Rebolation fala com a gente? Foi o grande nome do jogo, né? O camisa 10 lá, o capitão da equipe do Santinha. Eu acho que o Rebolation acabou sentindo, né? A gente falou tanto, o Rebolation está lá na... Vamos ver se ele vem para cá para falar com a gente. Tá vindo ali. Tá vindo? Ah, eu achei que ele tivesse sentido, né? Que tava todo mundo aqui na quadra, ele lá sentado, mas acho que tá tudo certo com ele, né? Ele não tava sentindo, ele tava sentindo que a gente não tinha chamado ele ainda, pô. Já fala para ele aí, ó, o Rebolete, voando desse jeito não tem como você fazer físico comigo não, meu amigo. E aí, meu amigo, tudo bem? Bom demais. Tô sabendo aí que você anda convidando meu amigo Douglas aí para fazer uns treinos. Rapaz, você tá voando, rapaz. Não mata o homem, não, rapaz. Rapaz, o homem tá bem, o homem tá bem. Ele quer disputar o X1 lá, mas... Edmar? Não, não lá. É, Edmar. Mas Gilmar, acho que Gilmar não aguenta, não, viu? Faz um grande jogo, né? 2-0, abriram 2-0. Aí o time manteve a base, né, Rebolete? Isso, manteve a base. Chamou mais um jogador que era de outro elenco, né?
O time deles também é bem, também chamaram outro jogador do elenco, fortaleceu. Mas é o que eu falo, tem a oportunidade, tem que matar. Nós teve as duas que eu fiz, né? Matei, teve mais umas duas para fazer ali, não fez. Não pode brincar, tem que matar o jogo. Jogo grande, tem que matar o jogo. O que é que pode esperar para esse segundo tempo? Cara, pressão. Os caras estão perdendo 2-0, os caras vão vir para cima. Nós temos que ter tranquilidade agora e sair no contra-ataque e matar o jogo. Valeu, obrigado aqui, Rebolejo. Valeu, um abraço a vocês. Valeu, Douglas. Valeu, obrigado aqui ao Rebolejo, simpático, sempre atendendo aqui a imprensa, falando exatamente desse primeiro tempo, Douglas. Muito bem, obrigado, Vale. Obrigado aqui ao Rebolejo. E aí o Celso já está ali agora para conversar com o Drives, né? A gente estava destacando aqui o trabalho de pivô sendo feito ali pelo Drives, mas por enquanto o time vai saindo derrotado nesse jogo. Diga lá, Celso Rios. Isso mesmo, a gente estava destacando o seu trabalho de pivô, né, Drives? Sempre chegando ali, tentando fornecer o melhor passe, né, para quem está próximo ali. Você fez essas boas tabelas com o Rivaldo, ainda não saiu o gol. O que está faltando para que hoje vocês consigam agora, quem sabe, empatar e virar esse placar? Primeiramente, boa noite. Eu queria falar aqui, meu brother, que assim, né, tá certo tempo sem treinar futsal, jogando mais campo, eu tava suspenso. Aí consegui retornar a primeira vez jogando piscina camisa do Caroço, futsal. Só que assim, nós entrou muito desligado, duas bolas de Rebolejo, ele foi feliz no chute. Sem falar também que o goleiro dele hoje tá na noite, porque eu girei duas ali, ele conseguiu pegar a bola assim, que muito difícil, mas creio eu que Josias agora vai conversar melhor com o time e vamos voltar pra cima e com fé em Deus vamos sair pelo menos com os empates aí. Porque o jogo agora equilibrou, né? Com essa jogada que a gente treina direto, eu entrando de pivô, né? Um negócio que a resistência tá baixa, mas eu vou dar o meu máximo para na próxima partida tá ajudando começar a reiniciar a partida. Não ser opção, entendeu? César, obrigado, Zé. Valeu, obrigado. Aí, o Drive sempre falando aqui com a gente, né? Sempre muito solícito, falando, né? Que vai dar o melhor para ele, o melhor dele. Está tentando se encaixar na partida. Inclusive, tá tentando ali, né? Fazer as vezes também da equipe do Caroço, já que o Rebolejo achou os dois gols, né, de forma bem categórica ali, fez os dois gols, porque foram gols ali, né, que a equipe deu um vacilo de Caroço, né, pra cima aí da equipe do Santa Cruz. Santa Cruz 2-0 no placar. Douglas Batista e o Chico do Vale está ali, rapaz, no riso total. Vou saber o que ele tá rindo, viu, Douglas? É, a resenha aí tá boa, né? Obrigado, Celso. Obrigado, Chico do Vale também, já conversando aí com os personagens desta primeira etapa. Por enquanto, 2 para o Santa Cruz, 0 para a equipe do Caroço. A gente coloca a nossa transição na tela, e daqui a pouquinho a gente volta para as emoções do segundo tempo de jogo aqui, válido pela Série Ouro de Futsal. Com imagens diretas aqui do ginásio Manteigão, estamos de volta para as emoções do segundo tempo de jogo. Por enquanto, 2 para a equipe do Santa Cruz, 0 para a equipe do Caroço. Novidade, né? O Rony ali pela equipe do Caroço, número 20, viu? Vindo agora para o segundo tempo. Bem novidade, então. Rony na quadra. Lá vem o time do Santa Cruz. Mexe na bola e já começa. Segundo tempo. Valendo para você que acompanha o canal Douglas Batista. Tenta a jogada já lá do lado esquerdo da equipe do Santa Cruz. No passe lá do Jailson. A bola não passou. Rebolation de longe. Boa defesa do Gil, hein?
tá dando trabalho, aí o Rebolation, né? Tá com a confiança, né? E aí, quando tá com confiança, jogador com confiança é outra coisa, meu amigo. O Jamerson, 16, também no caroço. Lá vem o Caroço com o Roney. Rivaldo, o passe foi atrás, né, do Roney. O Roney tocou ali atrás, né, nas costas ali do Rivaldo. E a bola se perde em lateral. Mateuzinho. Giannichini. Rebolation. Ninguém marcando o Rebolation. O Drives achou ruim. Vem Rebolation. Abriu na esquerda. Vem o chute. Pancada do Gustavo. Bate na marcação. A bola sai. Escanteio. Daí o chute agora do Mateuzinho sem direção, né? E aquela velha história, né, Douglas? Se um jogador vai bem como o Rebolation e vai emplacando, né, momentos como esse, a equipe vai toda também pegando esse time, né? O Santa Cruz está ali arriscando. Para você que está aí acompanhando a nossa programação, muito obrigado. Vai deixando aí o seu like. Se inscreva no canal e ativa o sininho. Olha lá de novo o time do Santa Cruz chegando. Houve desvio. Não, o árbitro disse que não, né? A bola sai direto. Reposição de bola já para a equipe do Caroço. Já sai jogando. Zóin. Bola com drives. Dominou. Volta de novo com o Zóin. Esse é o Roney. Zóin de novo. Conseguiu tocar aqui com o Rivaldo. Bola no meio. Roney. Aí ficou difícil, né? Os dois jogadores do Caroço não se entenderam no lance. Se atrapalharam ali, né? Faltou comunicação. Jailson. Mateuzinho. Carrega com a perna canhota, deixa de calcanhar aqui com o Rebolation. Gustavo. Boa bola do Gustavo para o Jailson. Vai fazer o gol, Gustavo! Chega bem ali a marcação do Zoin. Rivaldo. Sai da marcação do primeiro. Encara ali o Rebolation. A bola sai. É lateral. Lateral que favorece o Caroço. Tá em quadra também o Thiago. Voltou para quadra aqui o camisa 10 do Caroço. Thiago. Vai. Deixa a bola com o Roney. Esse é o Zoin. Abriu. Bola com o Roney. Chegou ali o Ires, aliás, o Rebolation. Passe para o Rivaldo. É, o Rivaldo não conseguiu chegar, né? Quando ele estava se aproximando para receber, o passe foi atrás. Giannichini sai jogando. Rebolation. Apertado ali com o Mateuzinho. Você vai vendo dois jogadores do Santa Cruz ali, ó. Deu certo porque o Rebolation passou. Tentou passar pelo Zoinho, não conseguiu. Zoinho, puxou, perna canhota. Dois em cima dele. Melhor para o Jailson. Mateuzinho. Deixa a curtinha de novo com o Jailson. E a bola agora do outro lado era para o Jailson, né? Um pouquinho forte, o Jailson não conseguiu chegar. Roney. Gil. De novo, Roney. Aí o Zoin. Esse é o Rivaldo. Lançamento do Rivaldo lá para o Roney, né? A bola foi muito forte também, né? Pois é. Veio um tijolo, né? Tem tentado as ações, né, Douglas, a equipe do Caroço, mas sem sucesso, muito forte. O Rivaldo ali tentando também, mas tá faltando aquela precisão, né, do passe na medida certa para que os seus jogadores consigam converter em gol. A equipe do Caroço está carecendo nisso aí, né, está pecando nisso aí. Detalhe, Douglas. Diga lá. Nessa temporada, o Josias Fred vai terminar sem cabelo, viu? É. Tirou ali o boné ali, meu irmão. Tá Preocupação, ó. pouquinho, viu? Tá pouquinho. Com a preocupação ainda do campeonato, meu amigo. É perder mais uns fios aí nessa temporada. Irecê. Encarou ali o Mateuzinho. Último toque do Mateuzinho. Thiago. Reversão, né? Reversão aqui na cobrança do lateral do Irecê. É aquela rapidez que às vezes não vale a pena, às vezes não vale a pena, né? É, a bola tem que estar em cima da linha, né? É o que diz a regra. Gustavo. Deixa mais atrás aqui com o Mateuzinho. Encara ali o Thiago. Deixa a bola com o Rebolation. Aí o Gustavo. Você vai vendo que o quarteto do Santa Cruz se movimenta muito, né? Mateuzinho. Puxou para a perna canhota. Bom passe no meio. Vai fazer. Gil! Salva o Caroço.
E chute do Gustavo e boa defesa. Aliás, uma excelente defesa do Gil. Cara a cara. Gustavo. Tenta a tabela. Aí o Zoim. Thiago. Desequilibrado aqui, o Thiago bateu com a perna canhota, a bola foi para fora. No momento você ia falando, né, Douglas, sobre esse bom quarteto aqui em quadra da equipe do Santa Cruz, né? Faz a bola girar muito rápido, né? Não dá um espaço, não dá um tempo do Caroço respirar. O Caroço realmente, vai lá, Douglas. O Caroço realmente está numa dificuldade, está no Caroço mesmo. Né? É, o Erecê conseguiu roubar a bola ali, tem um passe para dentro da área, mas não chegou ninguém do Caroço para poder completar. Resumindo, tá osso hoje, hein, Douglas? Tá osso pro Caroço, hein? Faz a cobrança ali o Gustavo. Deixa a bola com o Mateuzinho aqui atrás. Recebe de novo o Gustavo. Chega ali o Rony. Dá um toquinho na bola, joga a bola pra fora. E aí, reversão de novo, né? É, gente, não dá pra normalizar a reversão numa série ouro de futsal, né, Celso Rizzo? Pelo amor de Deus, né? Pois é. Isso é concebível até... Vai lá, Douglas. Olha o Rebolation. Tentou ali o passe pro Gustavo na ultrapassagem. Consegue se recuperar ali o Zoinho. Joga a bola para fora. Posse de bola pro Santa Cruz. A gente aceita isso até para jogadores inexperientes, né? Mais experientes como os jogadores que estão em quadra. A gente fica pensando, né? O que é que tá acontecendo. Pois é. Nesse lance aí, Douglas, até o Manula Delícia... Foi lá questionado. É. Falta em cima ali do Mateuzinho. Falta para o Santa Cruz. Falta que pode trazer perigo. E o Manula Delícia, então, ficou na bronca, né? Manula Delícia. Sai daí, Manula. É cada coisa, velho. É cada uma que dá duas, viu? Cada uma que dá duas, eu vou te falar. Essa foi boa, viu, Celso? Ô, Manula, pelo amor de Deus, Manuel. Figuraça, né, o Manula. Um abraço também pro irmão aí, o Joctan, deve estar assistindo a gente também, um grande abraço. Jailson, Mateuzinho deixou passar a bola com o Rebolation. Neném, tenta ali a jogada individual para cima do Zoim. Aí o Neném, chega o Zoim por baixo, dá um toquinho na bola, lateral de novo pro Santa. Tenta a jogada ali o Irecê. Zoinho briga com ela, vai carregando sozinho no meio de três. Ficou difícil. Recupera o Santa Cruz. Rafael Rebolation. Segura. Deixa mais atrás. Mateuzinho abre na direita. Bola com o Jailson. De novo o Jailson. Passe forte agora pro Rebolation. Tentou um toque de cabeça, a bola passou por ele. Reposição pro Gil. Tá vendo o time do Caruso. Zoim, bola com o Rony. De novo o Zoim, vai trabalhando aqui no meio de quadro o time do Caruso. Por enquanto atrás do placar, 2 para o Santa Cruz, 0 para o Caruso. Segundo tempo. Jailson faz o corte, joga a bola lá para frente. Recebe uma bronca lá do professor Jeder. Zoim, aí o passe errado, hein? Se lamenta ali o Gil também, porque na saída de bola, o Caruso devolveu a posse para o Santa Cruz. Mateuzinho, bola com o Jailson. Recebe agora aqui o Neném. Vai pro meio de quadro o Neném. Deixa mais atrás com o Rebolation. Vai daí, Rebolation. Bate em cima ali do Ratão. Mateuzinho. Tenta trabalhar ali do lado esquerdo. Abre aqui com o Jailson. Do Jailson pro Neném. Aí o Neném domina. Jailson no meio. Mateuzinho devolveu. Jailson vai trabalhando o Santa Cruz. Passe errado. Recupera e descer. No meio de três, ficou difícil, pediu falta, o árbitro mandou seguir. É, o cansaço vai batendo em alguns jogadores, a gente vai percebendo, hein? Enquanto o Rebolation tá sobrando no físico aí, tem alguns aí que não estão aguentando mais. Lá vem o Rebolation de novo, esticou demais agora, né? Colocou na frente, acabou esticando, a bola foi pra fora. Estão correndo muito, né, Douglas? Estão buscando muito, o jogo é muito intenso, né? É muito intenso, né? O desgaste é muito grande. E não diminui a intensidade, como o Chico falou, né? A intensidade do Santa Cruz era forte, continua forte e parece que vai continuar forte. Assim, a equipe tem estado na partida, mesmo com 2-0, não abdica, né, de estar atacando, não abdica de continuar seguindo o seu jogo, né, mesmo com placar favorável. Mateuzinho, deixa a bola com o Jailson.
Douglas. Diga lá. Só fazendo uma observação, né? O padrão da organização do evento é sensacional, né? Pouquíssimas cidades na Bahia, no nosso estado, ou aqui no vizinho estado do Tocantins, né? Bem próximo a gente, geograficamente falando, a gente vê uma organização tão impecável como essa, né? Tá de parabéns, a Secretaria de Cultura e Esportes, a Prefeitura Municipal, nesse convênio com a Liga Desportiva, realmente. Você comentou agora, já teve gente comentando na live agora mais cedo, né? Falando justamente sobre essa organização, que Luiz Eduardo Magalhães é diferente demais. Diferente demais. E eu digo mais, viu? Eu que acompanhava... Vai lá, Douglas. Pode falar. Eu que acompanhava... Vai. Daqui a pouco, porque o Mateuzinho vem pro contra-ataque pra fazer pra fora! Ele tentou tirar do goleiro Gil, tirou demais, tirou do gol, a bola foi pra fora. Diga lá, Celso. Eu que acompanhei muitos jogos ali no Dioclésio Severino Ramos, né, a quadra do Otto Machuembe. Veja essa quadra aqui, padrão, ouro mesmo, viu, Douglas? 100%, vai lá, Douglas. Chute do Ratão pra defesa do Giannichini. Vejo essa quadra aqui, viu, do ginásio Manteigão, padrão ouro. Ainda não tinha feito cobertura aqui e fico muito feliz, porque é um cenário espetacular à parte para quem faz o esporte, transmitindo, e para quem joga, viu, Douglas? Exatamente. Aí o time do Caruso vai tentando trabalhar a bola. Ratão. Bate forte o Ratão, bate para fora. É só a reposição lá pro goleiro Giannichini. Bom, o Giannichini tá tão bem no gol, né, que o Rangel nem sequer saiu do banco. Tá ali tranquilão, tranquilaço, só de espectador. Olha o Rivaldo, bateu de longe, bateu para fora. Santa Cruz tá bem de goleiro, hein, do Vale. É o jogo. Na verdade, o Santa Cruz é um time muito organizado, né? Você citava até mandando um alô aí pro chefe, né? Tem toda uma organização, desde a diretoria, né, Douglas? Eles fazem um trabalho fantástico. E lá vem o Caruso, só para tentar dar a resposta com um zoinho. Ele conseguiu bater, bateu rasteirinho, a bola passou à direita ali do goleiro Giannichini. Douglas, e como diria, viu, um personagem de novela, meninos, eu vi a cena aqui do Chico do Vale dando apagação no Léo Mi, viu? É mesmo, velho. Léo Mi é meu amigo. Você não... já vai apitar seu jogo. Não faça confusão. Disse, foram as palavras do Chico do Vale, vá apitar o seu jogo. E o Léo me olhou assim, ó, tô aqui apitando meu jogo. Pronto, segue o baile. Essa provocação amistosa é boa demais. Aí falta, né? E a chapinha, né? Chapinha amarela. Os dois. Cartão amarelo pro Ratão, cartão amarelo pro Gamarra. Exatamente. Gamarra, número 14 do Santa, amarelo. 7 amarelo também, da equipe do Caroço. O Ratão. O árbitro Leomi, o Juscelino, né, fez ali o movimento, né, informando realmente que houve uma levantada ali do cotovelo, né, isso, e tal. Aquela carga, né, carga. Exatamente. Fatosa. Neném pra bola. Olha a jogada do Gamarra, bom passe pro Neném, golaço! Gol! É do Santa Cruz, Neném, camisa de número 4, na belíssima jogada do Gamarra pela ala esquerda, o passe de 3 dedos pro meio da grande área, aliás, pro meio da área, né, Douglas, aqui não tem grande área, e aí o Neném escorou pras redes, 3 pro Santa Cruz, 0 pro Caroço, e lá vem de novo o Santa Cruz, o Mateuzinho agora isolou. Quase o Mateuzinho fazia ali, né? E o Gil pagando geral. E esse Neném tá bem acordado, viu, Douglas? Recebeu o passe e pro fundo da rede fez o terceiro da equipe ali do Santa Cruz. E mais uma vez o pessoal ali do placar, viu? Agora sim, já ia falar de novo. O pessoal do placar tava, né, naquela puxada, mas não. Vai lá, Douglas. Lá vem de novo o time do Santa Cruz, Gamarra. Espetacular agora o Gil, hein? Com a mão direita, faz a defesa, joga a bola para fora, escanteio. E aí o Juscelino tá marcando o quê lá? Parabenizar mais uma vez o trabalho da Secretaria de Cultura e Esportes, toda a diretoria. Agradecer e parabenizar a Vanusa, a Kaline, a Cassinha, enfim. Todo mundo aí que faz, né, acontecer aqui
Tem Luiz Eduardo Magalhães. Deixa eu ver quem mais aqui para mim não deixar de agradecer a galera, né? Tem a Cassinha, tem o Sérgio, tem a Vanusa, tem o Juliano, que é diretor de cultura, a Kaline e, claro, a secretária Vânia, além do presidente Manuelito. Santa Cruz 3, Caroço 0 até aqui. E lá vem de novo Santa Cruz, ó, Gamarra. Passe com o Neném, puxou, perna canhota, ajeitou de novo Gamarra. O passe lá para o Mateuzinho, foi um pouquinho atrás. Tenta recuperar ali. O Jailson acabou saindo. É, esses gols fazer falta lá na frente, Cadu. Verdade, né? Tem um critério de desempate, saldo de gols e tudo mais. Olha a bola com o Ratão. Boa jogada do Ratão. Acabou adiantando. Melhor pro Giannichini. Gamarra. Vai trabalhando de novo o Santa Cruz. 3-0 Santa Cruz. O lançamento era para o Mateuzinho, ele tentou o domínio, houve até um desvio, mas aí o Gil estava ligado. Irecê, puxou, bate ali o Irecê, a bola vai sobrando para o Ratão, inacreditável. Debaixo das traves, ele acabou batendo para fora. É, apesar que a bola veio muito rápida, né? Ele não esperava que a bola ia sobrar para ele. Na hora de bater, bateu no susto. E a bola foi na rede pelo lado de fora. Parada técnica, Douglas. Parada técnica neste momento. Por enquanto, 3-0 para a equipe do Santa Cruz. E como você vinha falando, né? A equipe do Santa Cruz, com muita intensidade, muita força, vem trocando passes, vem fazendo tabelas, vem fazendo triangulações e vem sendo mais efetiva, né? Já se esperava essa superioridade por conta do elenco que se tem, mas o Caroço esperava-se também o melhor jogo, né? Mas não vem ofertando esse risco, né, Chico? A gente vem observando. É, o Caroço, ele... Embora tenha uma boa equipe, né, bons jogadores, nessa partida de hoje não estão conseguindo fazer aquilo que o técnico Josias Fred pediu ali na progressão, que era uma marcação mais próxima, né, e avanços mais rápido ali, principalmente com o Ratão. O time não conseguiu em quadra fazer isso e vai sofrendo aí uma derrota até aqui elástica, 3-0. Vai sair jogando ali o Giannichini. Toca do lado esquerdo, bola com o Jailson. Gamarra, recebe. Mateuzinho. Rafael Reboleixo deixa a bola com o Neném. Jailson. De novo Reboleixo. Passa no meio, recupera Ratão. Domina ali agora o camisa 17 da equipe, que é o Dudu. Ratão. Drives. Carrega ali o Drives, tenta ali a jogada individual, deixa mais atrás, Zoin, Ratão, de novo Zoin, agora é o Caroço que vai tendo posse de bola, passe errado do Zoin, aí vem contra-ataque, 2-1, Rafael para o Mateuzinho, tenta o passe no meio, chegou bem ali o Zoin, último toque ali do camisa 4 do Caroço, a bola sai lateral para o Santa Cruz. Neném. Vem, Neném, Neném, vem, Neném. Tocou a bola com o Jailson. Aí o Revolution. Só música da Bahia hoje aí, né? O Ratão olhou ali pro Jailson e disse, não vem pra cá querer roubar meu queijo, não. E aí agora pegou o Jailson do outro lado. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, quer dizer... É, o Ratão tá ficando sem queijo, porque o Santa Cruz botou uma ratoeira aí pra poder atrapalhar a vida dele. Exatamente. Bloqueia geral, viu, Douglas? E lá vem Mateuzinho. Aí puxando com a perna canhota. Tenta bater entre as pernas ali do Dudu. Bate no Dudu, vai pra fora, escanteio. Aí o Giannichini. Abre na esquerda, bola com o Jailson, tá livre, bateu o Jailson. Sobe o desvio no meio do caminho. Ela bateu ali no Zoinho, vai pra fora, escanteio. Abre o olho, Zoinho. Abre o olho que quase foi contra. Viu? Pois é, goleiro lindo nesse momento aqui, né? O Giannichini com a equipe do Santa Cruz. Você vai vendo que o Giannichini abandona. Eita, Giannichini. Tentou a jogada, a bola vai sobrando com o Ratão. Tá muito bem no jogo o Rafael Reboleixo, hein? Em todos os sentidos, seja marcando, seja atacando, né, Douglas? Faz ali o bloqueio. Isso.
E salva ali o Santa Cruz. Mostrando que não só vive de ataque, né? Sabe também defender. Zoinho, ratão. Zoinho de novo. Senta ali a jogada individual, Zoinho. Faz a proteção, perde a bola, Mateuzinho. Briga também o Jailson, dividiu com o ratão, melhor pro Jailson. Mateuzinho chega rasgando ali o Ezio. O Ezio que quase não entrou no jogo, né? O Josias vai utilizando ele só agora. Neném. Mateuzinho. Rebolation, boa bola. Aliás, forçada, né? Buscava aqui o ataque, buscava o Neném, a bola acabou saindo. 3 para o Santa Cruz. 0 para a equipe do Caroço. Vamos entrando na parte final aqui da partida. Aí o Dudu. Ratão. Domina o camisa 7. De novo o Dudu. No momento em que apita, para colocar ponto final no jogo, vitória acachopante do Santa Cruz. 3 para o Santinha. 0 para a equipe do Caroço. E a gente já vai lá na quadra para conversar com os personagens dessa partida que fecha a rodada de abertura do Futsal Municipal 2024. O técnico Jeder já está chegando ali para falar com o Chico do Vale. Santinha estreia e estreia bem na Série Ouro com vitória. Técnico campeão, né? Aqui do nosso lado, estreando com vitória. Vitória cachopante, né? 3-0. O Caroço valorizou muito, né? Mas o time foi para cima e conseguiu essa vitória elástica, né? Boa noite, Duval. É um prazer estar aqui de novo, né? Então, a gente fica feliz pela vitória, né? Acho que a gente foi um clássico. A gente sempre sabia que ia ser um jogo difícil pela rivalidade que é Santa Cruz e Caroço, mas a gente conseguiu neutralizar eles e, graças a Deus, a nossa jogada encaixou. A gente conseguiu sair com o placar elástico no segundo tempo, com 2-0. A gente conversamos ali, tivemos muitas chances também de alavancar o placar, mas deu tudo certo e estreia isso mesmo. E o que importa é os 3 pontos, agora é seguir na competição, corrigir o que errou aqui para pensar no próximo jogo. Vi ali que você manteve a base, mas trouxe algumas peças novas, né? É verdade, né? A Série Prata ela é diferente muito da Série Ouro. A gente tinha um objetivo de subir o Santa Cruz naquele ano, a gente conseguiu. E agora a gente conseguiu montar, né, graças à diretoria, o Adriano também, que ajudou muito a montar esse elenco. Isso devemos muito a ele também, ao Alan também, que faz parte da comissão. E a gente conseguiu montar um grande plantel, um elenco muito forte para a gente conseguir ter uma competição regular e, em consequência disso, a gente conseguir brigar pelo título. Próximo jogo. Eu nem sei que dia que é, nem sei quando que é. Acho que tem que virar a chavinha, porque amanhã a gente tem mata-mata no terreno do Macumba e é a vida que segue. Não para, né? Verdade, um abraço. Valeu, parabéns. Valeu, Douglas, obrigado. Obrigado aqui ao Jeder. Gentilmente veio conversar com a gente, né, comemorando muito essa vitória de 3-0 diante da equipe do Caroço. Douglas. Vou te responder, tá, Duval? O Santa Cruz pega o Tradição na próxima rodada, uma forte equipe também do Série 1. Pronto, Tradição. Valeu, Douglas, um abraço. Obrigado, Duval. E a gente vai encerrando a nossa participação com essa entrevista do Jeder, prometendo voltar na próxima rodada da competição. Valeu, Duval, obrigado pelos trabalhos aí na beira de quadra. E aí a gente vai agora com o Celso Rios, que já está lá com o Irecê, né? Já se preparando ali para falar com a gente. Diga lá, Celso. Isso mesmo, vou começar com o Irecê aqui. Irecê, a gente conversava ali antes de passar a bola, né, o Chico do Vale, que foi muito cedo, né, o gol 1-0 ali, o Rafael Rebolecho fez. Isso deu uma esfriada para vocês ali nos ânimos, fez com que vocês ficassem um pouco mais nervosos. Fala um pouco para a gente. Boa noite ao Douglas aí, a todos os ouvintes aí. Queria agradecer a oportunidade mais uma vez, sua transmissão aí, Douglas. A gente tomou um gol cedo ali, né? Prejudicou porque forçou a gente sair pro ataque dos caras e aí com isso acabamos levando o segundo gol e ficou mais difícil, né? Mas aí agora é só se relaxar pro próximo jogo aí, que é obrigação a gente ganhar o próximo jogo e classificar, porque ainda tem muito campeonato pela frente ainda. Então, toda uma semana pela frente aí para se preparar até o próximo jogo. Tem o próximo jogo aí. Espero que no próximo jogo a gente entre mais concentrados, mais atentos, para não levar esse tipo de gol aí no começo do jogo. E que possamos sair com a classificação, que é o mais importante.
Certo, obrigado, Irecê. Valeu, um abraço. Tá aí, né, o Irecê agradecendo aqui a nossa transmissão, a gente agradece a ele também por ter batido esse papo com a gente. E Douglas, vou ficando por aqui, né, mais uma vez dizendo, agradecendo a você pelo convite, né, pela transmissão, muito obrigado. E também, rapaz, esse tapete hoje que a gente teve a oportunidade, eu tive a oportunidade de estrear aqui, né, o Chico já conhecia, você também. E que beleza, viu? Muito bom os jogos de hoje. E você ganhou de casa e tenho certeza que vai ganhar muito mais, porque vai ter muito mais pela frente. E você amanhã tem VNT, né, Douglas, também? VNT pela frente. E eu volto na próxima oportunidade. Boa noite a todos. Fico por aqui. Valeu, valeu. Obrigado, o meu amigo Celso Rios, pelo trabalho aí na beira de quadra. Um grande abraço para você. Foi bom demais contar contigo. Eu tinha falado que a gente ia voltar na próxima quarta-feira, mas, na verdade, a gente volta na sexta-feira para o futsal aqui na quadra do Manteigão, tá? Né, vamos ter, na sexta-feira, Amuni e Atalanta, Vista Alegre e Acerte, Gerais e os Guris. E aí, na quarta-feira, a gente completa a primeira rodada. Na próxima semana, dia 17, com Tradição e Fenômenos, Sal e Luz e Nova Geração, e o Acerte Desportivo que encara o Honoris para a gente fechar a primeira rodada. Aliás, não vai fechar ainda, né? Vai ser lá na sexta-feira com os Guris e Tamandaré, para a gente poder transmitir todos os jogos, todos os times, né? Mostrar todos os times nessa primeira rodada. Obrigado você que ficou ligado com a gente. Amanhã a gente tem encontro marcado com Velocidade na Terra, a estreia do Campeonato Baiano 2024. Beijo no coração e até amanhã!